Muito boa noite, chegamos ao final do dia 1A do Epic de 120 euros, exatamente, o primeiro torneio de 2016 aqui na Pova Poker Room. Mais de meia centena de jogadores a correr, entre eles aqui o Hugo Reis, que é o chip leader com 163 mil e qualquer coisa as fichas. Já não falo contigo há algum tempo, és uma das caras mais familiares para mim. Conta-me um bocadinho o que é que tem sido, como é que foi o teu ano passado, visto que estamos mesmo no final de 2015, início de 2016, e quais são as perspectivas para este ano? Em termos de póquer, o ano passado foi, dediquei-me um pouco menos, comecei a me dedicar mais à minha vida profissional e por isso é que não apareci tanto. Estou a pensar este ano já dedicar mais ao póquer, ir a Las Vegas este ano, experimentar um pouco, é um sonho que eu tenho. Vale muito a pena. E que vou concretizar agora em Abril. E pronto, agora tenho vindo a estes torneios, jogar aqui cash, que também vale uma sala que vale mesmo muito a pena vir aqui jogar. Justo. Sobre este torneio, chegaste aqui às 8h30, como o resto da malta. É uma estrutura relativamente rápida, com algumas fichas, um bocadinho mais de fichas do que o último. O que é que achaste da estrutura? Como é que te deste nas mesas? Sinceramente, eu preferia uma estrutura que se calhar com níveis maior, em termos de níveis, e com menos fichas, como anteriormente, porque ao início consegue-se ter uma jogabilidade maior, mas depois mais para o fim vai-se perdendo essa jogabilidade. Mas de qualquer maneira, é um torneio muito bom e para a estrutura que tem, e traz bastantes jogadores. Certo, muita gente que veio hoje deve voltar amanhã ou nos próximos dias, tu só voltarás agora no domingo, não é? Pois, nós estaremos cá às 8h30, o volta no domingo, ou seja, daqui a 4 dias. Queres deixar cumprimentos lá para casa? Mandar cumprimentos, beijos para toda a gente e um abraço. Já não faço uma entrevista há muito tempo. Verdade. Fica aqui nós, o Hugo Reis, tudo no Live Report do PokerBT.com.